Estado de alerta também para os chineses. Oi, Godoy, bom dia. Bom dia, Raifem. Bom dia, Carol. Bom dia, amigos. Bom, tem muita estratégia, né? Tem muito interesse estratégico da China na América Latina, no Atlântico Sul, e tem um tema que foi proposto por um ouvinte nosso, o Marco Rossi, que está perguntando para você o que tem de verdade na notícia de que a China quer construir uma base naval no extremo sul do continente, em território argentino. Olha, Raifem, o nosso ouvinte está bem informado. Na verdade, a China tem interesse enorme em aumentar a participação, a presença dela na América do Sul, na América Latina de maneira geral, na América do Sul particularmente, no Atlântico Sul mais ainda. Tem negociado com a Argentina as iniciativas nesse setor, nesse viés estratégico, tem prosperado mais na Argentina, principalmente porque a Argentina, nesse momento, tem uma necessidade brutal de investimentos externos, de dinheiro forte externo, e a China se dispõe a fazer isso. E não é aquela coisa de trocar uma coisa pela outra, não, claro que não. Na verdade, a Argentina vende produtos, vende serviços para a China e tem negociado algumas coisas. Um deles, a gente tratou aqui na semana passada, foi a construção já, e ela já é, a instalação é totalmente operacional, de uma base de rastreamento, deveria ser de satélites, né? E agora ela se transformou numa coisa ainda maior, que é uma base de rastreamento e acompanhamento de atividade espacial. O argumento da China é de que ela precisa disso, porque tem hoje uma estação espacial própria, tem dezenas de satélites de comunicações, satélites de observação meteorológica, enfim, de todos os tipos, e precisa desse tipo de apoio. E essa é a razão oficial. A razão estratégica é que, na verdade, é uma instalação militar, ela é maioria absoluta dos técnicos são militares, a instalação é mantida em regime militar na Patagônia, né? Ali em Parque de Quintuco, que é um lugar assim, onde eu tenho certeza absoluta que nenhum de nós quer passar férias, por exemplo, né? No fim do mundo, muito frio, muito distante, mas que tem uma posição muito boa para esse tipo de atividade. E ela é tão fechada que até o pessoal argentino para entrar nela, embora esteja em território argentino, precisa de uma autorização especial do pessoal chinês. Uma situação muito, até certo ponto, do ponto de vista diplomático, um pouco constrangedora. No impulso dessa, no embalo dessa decisão, dessa coisa toda, dessa atividade, desse programa, surgiu uma proposta para que a China assuma, ou melhor, que ela possa estacionar-se, fazer, não exatamente visitas, mas paradas para logísticas, para reabastecimento de seus navios que transitam em águas internacionais pelo extremo sul do Atlântico. Isso seria feito numa base de presidente de Comodoro Rivadavia, que é uma linha reta, se você olhar, ela está bem em frente ao arquipélago das Ilhas Falklands, Malvinas, dos argentinos, e, embora a quase 1.000 quilômetros de distância, mas está nesse eixo, enfim, você sai de um lugar para o outro, quase que numa linha reta, né? O que faz com que os ingleses, que têm o domínio das Falklands, Malvinas, estejam desconfiando bastante descontentes com essa negociação, que não prosperou ainda. Ela está no campo da proposta, das discussões da agenda bilateral, né? Mas que deveria, se prosperar, se avançar, para prever uma enorme reforma da base. Ali a Argentina tem uma base da Marinha,
com pequenas, modestas instalações. Passaria a ser uma super base, com capacidade para receber grandes navios de superfície, para receber inclusive submarinos, né? E seria declaradamente de apoio logístico, ou seja, para recompletamento de combustível, abastecimento de víveres e coisas assim. Agora, como a gente tem visto em variadas regiões do mundo, essas negociações com a China são sempre do tipo me engana que eu gosto, você tem alguma coisa sempre por trás disso. E é óbvio que, por exemplo, para os ingleses na Sócrates, que tem a maior base aérea, tem hoje a maior base aérea da região, em Port Stanley, que é a capital, né, a cidade principal, com caças de última geração, 4 caças ficam ali em regime permanente, avião eletrônico, diabo. Não se justifica apenas por causa da questão mal resolvida com a Argentina até hoje. A Argentina hoje mal tem condições de cuidar das suas, mal tem condições de cuidar da sua área de policiamento de fronteira. Então não há necessidade de tudo isso para um eventual enfrentamento contra a Argentina. Ou seja, os ingleses estão vendo para alguma coisa, os britânicos estão olhando para alguma coisa muito mais séria. Né? E a gente tem hoje muitas outras atividades chinesas nessa área. Os chineses estão fornecendo, por exemplo, aviões de caça leve para a Venezuela. E é claro que embutido nisso já estão lá cerca de 180 técnicos militares chineses para dar suporte a essa frota que já foi entregue e agora está sendo modernizada. Ao mesmo tempo estão negociando com o Brasil um acordo para cooperação na área de defesa, em que navios e aeronaves militares da China poderiam passar aqui pelo Brasil, estacionar aqui, fazer paradas aqui, também logísticas, essa coisa toda. Também querem aumentar esse acordo e mandar para cá grupos para treinamento em guerra de selva. O Brasil tem a melhor tropa de selva do mundo. Né? Então, ou seja, a situação não está muito fácil. E nesse momento em que nós estamos conversando, a Embraer negocia com a China o fornecimento de 20 aviões E-195, que é o maior avião civil que ela produz. É uma bela de uma porta de entrada, principalmente se a gente considerar que a China tem interesse, inclusive, em montar os aviões em território chinês. Ou seja, no setor aeroespacial, que tem uma ramificação direta com a defesa, existem negociações com vários países importantes do continente, inclusive o Brasil, e essa base na Argentina também está na porta. Muito bem, tá aí. Roberto Godoy, hoje atendendo ouvintes. E lembrando, você pode também mandar mensagem aqui, 994811777. Godoy, obrigado. Até semana que vem. Até semana que vem. Grande abraço. Obrigada, bom fim de semana. Tchau. Abraço.